Bom dia, amigos. É, agora eu vou entrar na reserva. Passar pela reserva aí, tomar cuidado, né? Mas durante o dia é tranquilo, né? O problema é passar nessas reservas é à noite. Durante o dia é tranquilo, né? Então vamos que vamos, né? Quem é que tá mandando na desorientada? É. A desorientada não tá mais fazendo luto, né? Eu nem luto, a desorientada não faz mais, né? Viu? A desorientada, ela não faz mais nem luto. Agora estão fazendo fudidinho e trepadinho, fudidinho e trepadinho, fudidinho e trepadinho. Viu? A desorientada não faz mais luto? Hein? Não tá nem fazendo luto mais as desorientadas, né? É, minha gente, essa não teve sorte, ó. Viu? É o que acontece, no meio da reserva eles querem atravessar a pista, né? Isso aí, provavelmente foi à noite. Que é a noite que ela sai mais, né? Essa aí não teve sorte.